Olá! Nesta temporada do Memória Esporte Clube, estamos vendo que música e futebol andam lado a lado. Mas sabe outra coisa que também combina com música? Bom humor. E a maior prova disso é o grupo musical Língua de Trapo. O conjunto paulistano ganhou destaque entre o público jovem nos anos 80, quando, em plena ditadura, apresentou um trabalho repleto de críticas políticas e sociais de uma forma cômica. Quem viu, não esquece. O Língua de Trapo marcou época, mas a pergunta que fica é: em um grupo composto por corintianos e palmeirenses, será que o futebol e o bom humor convivem em plena harmonia? Nessa Olimpíada eu perdi pro W.O. Tirei o time sem ter dó. Não tem espírito esportivo, não. Tem 25 anos juntos, assim. Só tem uma coisa que eles gostam mais do que futebol: bom humor. Vale por uma raquetada. O seu abraço é uma espada. Futebol e bom humor, tem alguma coisa a ver? Tem tudo a ver o futebol com bom humor. O legal é o seguinte: a gente vai assistir um jogo, eu sou palmeirense, ele é corintiano, a gente vai assistir junto, quando o meu time leva um gol, ele tira um sarro de mim e vice-versa. Isso aqui é bacana. Porém, nunca neguei meu lado cômico. Temos corintianos, temos palmeirenses e temos um antissantista. Ufa, me explica por quê. Porque dos 23 anos que o Corinthians ficou na fila, eu acho que 90% a culpa é daquele cara, aquele genial Pelé. Nosso amor é uma competição esportiva. Cada jogada é decisiva. Influi no cômputo geral. Nosso amor é anormal. No dia 13 de outubro de 77, eu tava lá no estádio do Morumbi. E quando aquilo começou a tremer, eu achei que ia cair o estádio, né? Não caiu, mas também nem precisava cair depois daquele título que a gente saboreou. A introdução é igual, mas a música é diferente. E esse foi o melhor time do Corinthians? Esse aqui? 77. 77? Não, teve outras coisas melhores. Acho que da democracia, né? A democracia do Corinthians foi um time... Doutor Sócrates. Ótimo. E por falar em corintiano, essa camisa aí tem história, né, não é? Muitas histórias. Essa camisa aqui eu ganhei do meu amigo, meu amigão, goleiro do Corinthians, ex-goleiro do Corinthians, Solito. E ele me deu essa camisa aqui, ó, autografada pelo time da época, né? Porque esse a época, foi o melhor time uma época do já Corinthians. Meio antiga, tá? Na radiola. Qual seria a música que define o esporte, o futebol especificamente? Que bonito, é. Canal 100, né?
O nosso próximo personagem do Memória Esporte Clube é Pedro Paulo Soares Pereira. Você deve estar se perguntando, quem é esse? Bom, ele é conhecido como Mano Brown, líder do principal grupo de rap do Brasil, o Racionais MCs. Brown nunca escondeu a proximidade que tem com o futebol e é torcedor declarado do Santos. Frequentador de arquibancada e fanático pelo time da Vila, o rapper nos contou nesta conversa gravada em 2005 sobre o primeiro jogo que acompanhou em um estádio. Falou também do grande ídolo e afirmou que, para ele, futebol é vício. Com vocês, Mano Brown. Lembra de mim, mano? Não. Então vamos trocar ideia nós dois agora, mano. Mano, o que você está fazendo aqui na TV Cultura? Além de nos conceder essa entrevista que a gente estava tentando há muito tempo. Segredo, estou trabalhando. Fala mais sobre o Santos mesmo. Santos! Mano, como é que você virou santista? Teve um cara que tentou fazer eu virar palmeirense me levando num jogo do Palmeiras. Foi o primeiro jogo que você contra foi no o Santos, primeiro jogo que eu fui ver no estádio. E eu fiquei na torcida do Palmeiras vendo a torcida do Santos, do outro lado. Foi o erro do Palmeirense? Ah, foi o erro estratégico dele, que falhou. O Santos perdeu e eu virei santista mesmo. Eu fiquei tão triste de ver o Palmeiras virar em cima do Santos que eu me revoltei e virei santista. Na periferia a alegria é igual, é quase meio-dia, a euforia é geral. O que você acha desse time nesse campeonato? Time que tá um pouquinho desfigurado, né? Tá perdendo uma peça aqui, outra ali. Agora o treinador já não é o mesmo. Eu não gosto do técnico. Muito manso. O Santos não pode ser manso daquele jeito. Tem que ser brabo. Quem seria o técnico do Santos para você? Até Serginho Chulapa era melhor, meu. É mais a cara da torcida, meu. A torcida gosta do cara, é brabo. Esse time do Santos precisa de técnico. É só dar as camisas, dar a bola e falar, joga. Então precisa ter um cara para cobrar, tá ligado? Agora quem dá bola é o Santos. Você acha que o Santos chega no campeonato aí, né, para disputar o título? Na humildade chega. Na humildade chega, dá para chegar. Com esse time aí dá para chegar. Na humildade, entendeu? Se querer passar o pé por cima da bola, pá toda hora, caneta toda hora, é uma roça, não arruma nada. Porque também, os outros times também, todo mundo é homem, né, meu? Ninguém quer ser humilhado por ninguém. No esporte, no boxe, no futebol, alguém sonhando com a medalha, o seu lugar ao sol, porém... Quais os esportes que você gosta? Ah, eu gosto de boxe, futebol. É, você frequentou a academia no antigo Carandiru, tinha amigos lá? Eu cheguei a treinar lá com um amigo meu lá. E hoje, você continua com boxe, não? Não tenho tempo, né? Não dá nem disposição. Acho que eu tô ficando velho, né? Tá com quantos anos? Começa a doer, 34. Mas o futebolzinho dá pra jogar? Não, rompi o tendão do joelho. Quando eu tinha 28, nunca mais joguei. É mesmo? Rompi o tendão, a rótula foi parar do outro lado, aí eu tenho trauma, né? Mas assistir, pelo menos, você tá assistindo? Você tem aí a camisa? Não, eu vejo jogo na vaza, jogo na rua. Onde tem futebol rolando, eu paro pra olhar, né? É vício, né? É vice. Estádio também, eu vou em vários. É lá que moram meus irmãos, meus amigos. E a maioria por aqui se parece comigo. Quem é seu ídolo no futebol? Você tem? Ah, Serginho Chulapa. Chulapa? Serginho Chulapa, Juari, Pelé e Robinho. Um amigo tá citando aqui o Denner. Você tem... Você teve contato com o Denner? O Denner eu vi uma vez ele num salão, ele não deu muita atenção pra mim, não, meu. Não, é? Não. Cumprimentou, ô Denner, pá, meu. Sou seu fã. Foi embora, bicudo. Aí eu falei, irmão, tal. Cada um na sua. Aí depois me falaram que ele que falou do Racionais pro Denner, pro Edinho. Aí o Denner falava muito de você. Eu falei, mas ele me viu de perto e ele me conheceu, né, mano? É louco, coisa louca, é assim mesmo. Preto desde nascença, escuro de sol. Eu tô pra ver ali igual no futebol. Música específica sobre futebol. Você acha que dá? Dá, tem tudo a ver. Meu ídolo na música é Jorge Ben, ele fala várias vezes de futebol. É duas paixões do povo, né? Música e futebol tem tudo a ver, né? Você pensa em lançar alguma falando sobre futebol? No momento, não. Eu até tenho uma música pronta lá, mas na época que o Santos não ganhava. Agora ganha é até covardia, né? Um barato que tem ainda hoje que, na letra que poderia servir pra hoje é que tipo a mídia não dá espaço pro Santos, né? Eu sou obrigado a acordar ouvindo falar de Tevez, tomar café ouvindo falar de Tevez, almoçar ouvindo falar de Tevez e... Só tem Tevez, mano. O cara é candidato a prefeito de São Paulo. Mano. Sou obrigado a todo dia. Ligado? É um barato que dá nojo, mano. Não tem espaço para outros times.
quem está jogando o melhor futebol é o Santos. O ídolo é o Robinho, é brasileiro, é preto, é da favela, é do Santos. Mas não pode falar dele, falar do Tevez. Nego drama, entre o sucesso e a lama. Mano, obrigado. Certo? Um abraço. Bom prazer. Nego drama, cabelo crespo e a pele escura. A ferida, a chaga, a procura da cura. Nego drama, tenta ver e não vê nada, a não ser uma estrela. Longe, meio ofuscada. O Memória Esporte Clube faz uma pequena pausa e volta em instantes. No próximo bloco, uma turma eclética para vocês curtirem aí na tela. A voz harmônica de Paulinho da Viola, o papo cheio de balanço com o grupo Fundo de Quintal e tem também Kiko Zambianchi, para quem curte uns acordes de guitarra. A gente volta já. Estamos de volta com o Memória Esporte Clube e para abrir esse bloco final, um bamba, um gênio. Carioca, cantor, compositor, instrumentista, dono de uma voz harmoniosa e dono de uma obra muito, muito sofisticada, Paulinho da Viola é unanimidade nacional. Portelense de coração, vascaíno desde criancinha, ele abriu seu coração e falou sobre o que andava pensando sobre o futebol. A entrevista que iremos ver foi concedida em 2004. Nela, Paulinho falou também dos ídolos cruzmaltinos, aqueles que fizeram dele um torcedor incondicional do time de São Januário. Antigamente era Paulo da Portela, agora é Paulinho da Viola. Dá tempo de ser torcedor? Dá tempo de acompanhar direto o time? Olha, a gente sempre torce, né? Sempre que vê o jogo, né? Houve um período que eu disse, não quero mais saber desse negócio. É tão ruim, nós que vimos tantos jogos maravilhosos, tudo assim, de repente você vê times, né? Não estou dizendo só do meu time, não, jogando um futebol, esse futebol força de pegada, essa coisa que inventaram aí numa época, né? Felizmente está passando. Aí eu dizia, não, eu não assisto, me recuso a assistir isso, né? Não quero ver. Mas na hora, aí vê meus filhos lá, sabe? Eu dizia, não, vou ver, não tem jeito. Aí acaba torcendo, claro. Aí você torce, aí começa logo xingando. Saiu, o juiz deu a saída, tem que tirar esse cara, aquelas coisas assim de torcedor, né? Perdoa meu coração, pecador. E vibrar também quando o time ganha, né? Vibrar também e também gritar gol e abraçar os filhos, os amigos, e derrubar copa. Essas coisas a gente faz também. Domingo, lá na casa do vavá, tem um tremendo pacote que você não pode imaginar. Vascaíno Paulinho da Viola passou então um tempo triste com essa baixa do futebol carioca. É claro, não é claro. E não é só isso. Eu acho que a coisa mais... eu acho que essas coisas estão ligadas, não é? É a coisa da violência nos estádios, não é? Eu, por exemplo, quando meu filho diz, olha, vou assistir... tem jogos que eu digo, vocês não vão assistir. Tem um que é maior de idade. Eu disse, não vai. Silêncio, por favor. Enquanto esqueço um pouco a dor do peito. Na minha casa era uma democracia mesmo. Meu pai é fluminense, né? Minha mãe, ela diz que não, porque ela quer ser, assim, sempre solidária com meu pai e tudo assim, né? Mas eu sei que ela é Flamengo. Eu sei que ela é Flamengo. A coração leviano não sabe o que fez do meu. Eu sou vascaíno e sou mesmo de coração, entendeu? Foi uma influência de alguém ou do time da época? Acho que foi o time da época. Era Barbosa, Augusto e Rafanelli, né? Eli, Danilo e Jorge, Friaça, Maneca, Ademir, Pojucan e Chico. Nunca mais esqueci isso. Uma vez eu, se você me permite isso, eu vou contar, eu estava fazendo um show, o camarim ficava perto assim do palco, bem pertinho do palco, e as pessoas subiam por uma escada perto do palco mesmo. Aí quando eu abri a porta, quem estava na minha frente? Ademir, Zizinho e Newton Santos. Eu levei um susto, né? Eu perdi a fala, né? Eu fiquei um tempo assim, eu levei um susto, mas eu confesso que eu levei um susto. Jamais podia imaginar que Ademir, Zizinho e Newton Santos fossem assistir meu show assim, fossem lá me dar um abraço e tudo. Eu fiquei assim tão comovido. Sabe qual foi a minha reação? Eu não tinha o que falar, aí eu virei para o Ademir e falei assim,
você já foi meu botão. Eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim. Eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim. Meu mundo é hoje, não existe amanhã pra mim. Eu sou assim, assim morrerei um dia. Não levarei arrependimentos, nem o preso da hipocrisia. Tenho pena daqueles que se agacham até o chão, enganando a si mesmo por dinheiro ou posição. Nunca tomei parte desse enorme batalhão, pois sei que além de flores, nada mais vai no caixão. E depois de ouvirmos Paulinho da Viola, vamos seguir a cadência do ritmo. Agora vamos reexibir uma entrevista com um dos mais premiados grupos de samba do Brasil, o Fundo de Quintal. Surgido nas rodas de samba do Rio de Janeiro na década de 70, esse simpático grupo de sambistas topou falar de futebol com a gente. A conversa foi gravada pouco depois da Copa do Mundo de 2006, em que o Brasil foi eliminado pela França. Mas olha, o grupo fez questão de levantar o moral da seleção canarinho, com uma música bem adequada para o momento. Adivinha qual? Não podia ser outra. O show tem de continuar. Solta a música. Hoje tem jogo de futebol, vou torcer para o meu time, fazer um rebu. Esse é um trechinho da letra de É Curtição da Galera, um samba do Fundo de Quintal, que para eles, curtição da galera, é claro, é samba e futebol também, né, gente? O que que o samba tem a ver com futebol, gente? A ginga, a habilidade, não é isso? A habilidade manual da percussão, a gente fala de goleiro. A habilidade com os pés, a gente fala do jogador de futebol e do passista. Quer dizer, são coisas que se confundem. Se não tiver a ginga, nada acontece. Qual que é a emoção maior? Ver o Flamengo agora, a maioria aí é flamenguista, campeão da Copa do Brasil, ali da arquibancada, ou trocar de lugar e estar no palco fazendo show para uma multidão, como vocês estão cansados, acostumados aí há tanto tempo? São dois momentos lindos, tanto estar no Maracanã, ver o Flamengo ganhar, quanto estar no palco, recebendo o carinho do nosso público, mostrando o nosso trabalho. Essa troca é a coisa mais linda do mundo. Teve um momento muito importante para nós. Nós estávamos fazendo um show no Olimpo, isso é um teatro lá do Rio de Janeiro, na Vila da Vicente de Carvalho, Vila da Penha, aquela área ali, aquele bairro. E de repente chegou lá o nosso grande amigo, Ronaldinho Gaúcho, e simplesmente ele colocou uma camisa nossa e quando viu a gente entrar no palco, pediu ao sereno, o tantã do sereno, tocou o tantã, foi emocionante aquilo e com lágrimas nos olhos. Ele ficou tocando uns 15 minutos no show, ele tirou o cara do surdo, deixou tocar e ficou tocando surdo lá uns 15, 20 minutos. Quem foi o melhor jogador para cada um de vocês? Eu acho que já vem de um tempo bem atrás. Existiram grandes nomes que foram consagrados, que foram realmente representantes, dignos representantes do nosso futebol. Vamos falar do principal, né, que é a Sua Majestade, o Rei Pelé. E por aí vem Gerson, vem uma série deles, porque se eu ficar falando aqui, vou ficar falando o tempo todo. Mas tem um mais novo, que é o atual maior jogador do mundo, que é o nosso Ronaldinho Gaúcho. Fechei a porta da tristeza, abri os braços da alegria. Se tivesse que escolher uma trilha sonora para tocar ali naquela hora, que música seria essa? Para embalar o futebol. Tem uma música que meu irmão lembrou aqui, o show tem que continuar, que é uma música importante. Isso é um lembrete para aqueles que são nossos artistas do futebol. Não esquecer que nós ainda temos que continuar a nossa caminhada de ser grandes astros do futebol. Vou ter que te pedir para tocar. Então vamos lá. O teu choro já não...
Agora quem dá bola é o Santos. Nossa entrevista final desse programa é com o torcedor do Alvinegro praiano, o cantor, compositor e guitarrista Kiko Zambian, que nasceu na década de 60, quando o peixe sobrava com Pelé, Pepe, Coutinho e companhia. Daí ele não teve dúvidas para quem torcer. Paulista de Ribeirão Preto, a carreira dele decolou de vez quando se mudou para a capital e gravou um grande sucesso, Rolam as Pedras. Nessa conversa gravada no ano de 2005, vocês irão testemunhar. Kiko revela que também jogava futebol, fala dos ídolos e de um jogo do peixe que ficou na memória. Vamos descobrir que jogo é esse agora no Memória Esporte Clube. Com vocês, o santista Kiko Zambian. O Santos é o novo campeão, glorioso alvinegro praiano. Hoje o papo não é só com o Kiko Zambian, é com o jogador meia-direita do Dente de Leite, da equipe júnior da Recreativa de Ribeirão Preto. Quer dizer que você começou a carreira no futebol, né, Kiko? Ah, é, eu jogava bola quando era moleque, ia na Recreativa lá treinar. Tinha o técnico Haroldo, é, a gente jogava, joguei, fui Dente de Leite, depois fui junior, mas pouca coisa assim, né? E por que o Santos? Porque eu nasci em 60, né? Em 60 era molequinho e só dava Santos. O Santos foi campeão mundial, campeão de tudo quanto é torneio que entrava. Acho que mais ou menos o que aconteceu assim com a minha filha, que era santista e virou São Paulina, porque viu o time ganhando. Você tem um jogo inesquecível que você tem assistido, ou de repente que você estivesse no estádio e que por isso ficou marcado? Tem um jogo que eu gostei, que foi o Santos, na época do Giovani. É, aqui no Pacaembu mesmo, foi 5-2 contra o Fluminense, a gente tinha perdido, tinha que ganhar, de diferença de 3 gols. E o Santos jogou muito, Giovani dando passe de calcanhar, assim, foi um jogaço. Esse jogo eu me lembro porque foi emocionante. Você tem um jogador que você acha que tem técnica inigualável e que ficou marcado para você como um jogador especial? Eu acho que o Robinho hoje em dia desequilibra, né? É um jogador diferenciado, ele joga muito. Tô torcendo para ele continuar aí e ficar melhorando a cada dia. Acho que... Eu posso te esperar, seja quando for. O que você acha desse time do Dunga agora, Kiko? Acho que tá melhor o sentido da coisa, né? A seleção brasileira parece que precisa apanhar para descobrir que não adianta entrar só com um nome, né? E eu acho que se entrar com essa raça, dificilmente os brasileiros vão ter dificuldade, porque técnica a gente tem, a gente precisa de raça e de vontade, né? Se o futebol tivesse uma música para representar toda essa alegria e toda essa mágica que o esporte tem, que música seria essa para você? Eu gosto muito de futebol com rock and roll, né? Apesar do samba no Brasil ser o mais usado e tal, eu gosto muito de futebol com rock. Acho diferente, acho... Futebol fica mais forte, sabe? Com o samba fica mais light, parece. Agora com o rock and roll dá uma pressão, o jogador já parece que tá entrando forte mesmo. Eu sempre disse que era pra sempre. Algo me diz que será jamais. O Memória Esporte Clube fica por aqui depois de ter mostrado que futebol e música são duas coisas que seguem e, pelo visto, seguirão sempre lado a lado, se atraindo. Que assim seja. É ou não é? Nossa intenção é esta, mostrar essa atração histórica, como música e futebol sempre estiveram tocando bola. A história segue sendo escrita. Muito obrigado pela companhia, esperamos que tenham gostado desse nosso resgate cheio de harmonia e afinação. Aquele abraço e juízo, torcida brasileira, sempre!